A Justiça Eleitoral trabalha para que pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida possam exercer o direito ao voto. Mas quando avisar a Justiça Eleitoral? O prazo para mudar de sessão eleitoral de forma definitiva se encerrou em maio, mas a pessoa que tiver algum tipo de deficiência ainda pode alterar a sessão de votação só para as próximas eleições. Para isso, o prazo termina em 1º de outubro. Basta preencher o formulário eletrônico tre-mg.jus.br. E quais alterações são feitas nas sessões eleitorais? Locais de votação com rampas e/ou elevadores, urnas adaptadas para deficientes visuais, fone de ouvido, alfabeto comum e em braille para assinar o caderno de votação. O TRE de Minas está convocando pessoas para atuar como coordenador de acessibilidade. O que essas pessoas vão fazer? No dia da eleição, vão ajudar aqueles que têm dificuldade de locomoção ou qualquer outro tipo de deficiência. Esse serviço vai estar disponível nas cidades com mais de 3 mil eleitores. Você quer ajudar e participar? Então procure a sua zona eleitoral. Mas atenção, tem que ter mais de 18 anos e não pode estar ligado a nenhum partido político, ok?